Salteado aqui com um bocadinho, mais para o final. Então vai pôr limão por cima, não? Exatamente. Já tem aqui um bocadinho de limão. Vou tirar aqui o interior, tirar as sementes. E vou cortar assim uns gomos, mais ou menos deste tamanho. Pronto. Está bem? Três. Fica assim. Tanto mais. Agora está aí o estrogão. Vai sair os patos e fico mais limpo. Está bem? Saltear? Exatamente. Tem uma fruta que se aguenta a cozedura. Há certa fruta que se aguenta, não é? Exatamente. Depois vamos saltear e isto vai ficar... com pouca coisa. Então, mas vai ao forno? Salteado numa sartada. Numa sartada sem gordura, sem nada.